Kano. Agora eu vou esfaquear você. Isso não é uma faca. Eu fiz você falar isso. Round 1. Fight. Nada pessoal, cara. Kano wins. Você traiu o Imperador. Talvez, só um pouco. Encaixe justiça dele. Round 1. Fight! Fight!
Nada pessoal, cara. Kano wins. Vou te cortar de orelha a orelha. Round 1. Fight! Nada pessoal, cara. Kano wins. Será um prazer. Concordo plenamente. Vamos. Round 1. Fight! Guarde seu sangue pra você. Round 2. Fight! Tão sem jeito. Come on.
fracote. Final round, fight! O que significa isso? Hora de morrer, Imperador. Você não me causa medo. Round 1. Fight! Você me dá nojo. Cuida da sua língua, eu arranco ela. Valeu pelo alvo vermelho brilhante. Round 1. Fight! Yeah!
meu! Serve como um excelente saco de pancadas. Final round. Fight! Nada pessoal, cara. Kano wins. Você fomenta a miséria para obter lucro. Eu sou um dragão negro. Vou cortar a cabeça do dragão. Round 1. Fight! Nada pessoal, cara. Kano wins. Nos encontramos novamente. Da última vez, você me congelou. Uma pena você descongelar. Round 1. Fight! Thank you.
Round 2. Fight! Nada pessoal, cara. Kano wins. Kano! Sua Alteza? Não vou tolerar sua zombaria. Round 1. Fight! Você vai morrer. Nada pessoal, cara. Kano wins. Qual é o seu propósito aqui? Você poderia usar um amigo como eu. Você não tem nada a me oferecer. Round 1. Fight! Eu vou cortar sua garganta! Fight!
Não fale o meu cuspe. Você nunca deixa de me entreter. Round 3. Fight! Curvem-se diante de mim, enquanto absorvo o poder do plano terreno. Final round, fight! Kano sempre foi um sobrevivente. Mas nem ele poderia escapar do destino. Seus ideais de terror e crueldade morreriam com ele, a menos que pudesse passar seus métodos a uma nova geração. Combate, armas, sabotagem tecnológica, tortura, tudo seria parte do currículo. Mas antes que seus alunos pudessem aprender suas técnicas, Kano iria eliminar a fraqueza deles. Eles iriam entender ou morrer tentando. O primeiro pupilo de Kano? Seu próprio filho. A aula havia começado.